Zona César, mas conhecido como XPC Mania. Hoje nós vamos dar uma testada nas orelhas de gato aqui, ó. Ver como é que ela se comporta aqui no modo profissional. O modo mais difícil, o modo mais difícil do jogo. Cortar aqui qualquer cutscene aqui, vambora. Essa orelha de gato aqui você libera zerando o jogo em menos de 5 horas e meia e dando no máximo 15 saves no jogo. E o efeito dessa e o benefício dessa orelha aqui é você ter munição infinita qualquer modo de jogo. Desculpa, qualquer dificuldade do jogo. Alguém em casa? Eu já zerei esse jogo umas 12 vezes. Teve uma vez que eu zerei, mas eu dei um bug ali da chave do Luiz. Eu fiquei travado no último capítulo, no penúltimo capítulo. Daí eu tive que recomeçar tudo para poder liberar a armadura da Ashley. Olha lá, aí é no modo profissional. Você pode ver aqui, ó. Coleirinha de gato, você já pode dar uns tiros aqui, ó. Que não gasta munição. Quer dizer, gasta munição, mas munição é infinita, você pode recarregar infinitamente aqui. Diz que é a mão na roda pra você tá procurando fazer o S mais aqui, o S plus. O que foi isso? Eu mesmo já tô querendo fazer aqui no modo padrão. Fica escondido aqui, ó. Ah, me pegou, foi lá, pô. Caralho, é perigo não, cara. Que bosta, velho. Você pode meter bala, você tá bala esse vagabundo, velho. Aqui nesse armário tem uma erva. Pegou a erva, já era. Rala peito, rala peito, rala peito. Fiz errado, galera. Pra ter sido pego pelo bicho, não, cara. Que droga. Vou tentar filmar o primeiro capítulo aqui pra vocês, pessoal. O bagulho que é louco, mano. O bagulho que é louco, mano. Bom, eu tenho munição de pistola, não preciso de munição de pistola, não preciso de nada. Vou ralar, vou nem salvar, vou nem salvar. Deixa eu ver dar um tiro. Não. Morreu já era, vambora. Fingi que eu tô fazendo S+ aqui. Tem munição, uma caixinha com munição. PC tá. Aqui você passa correndo atrás das duas árvores. E não te pega. Armadilha, já passei. Que dá pra pegar também muita coisa aqui. Vou tentar pegar. Outra arma vermelha. Bora, vambora. Chegando, agora é a parte chata, hein? Agora é a parte chata. Tô com munição infinita. Vou fazer do jeito que eu fiz o S+ a primeira vez. Eu vou pro lado esquerdo. Pego essa erva. Vou combinar ela aqui, ó. Uma erva mais forte. Eu venho agachado aqui e mato essa mulherzinha aqui, ó. Matei. Agora eu vou dar a volta por aqui. Já vai dar o start aqui na vila. Eu já entro aqui. Aqui atrás tem primeiros socorros.
Mentira, mentira. É, primeiro socorro, granada. Aí você sobe, já vê o salvador. Pega a granada. Aí já pula aqui. Pula aqui, esse negócio é louco. Eu tô com escopeta infinita, mas... Ó, ele vai vir pra cima de mim? Caramba, que vem ele, velho? Cadê o bicho, mano? Tem que matar. O objetivo aqui pra passar dessa vida aqui, do inicial aqui, é matar 15 inimigos. Sai, sai! Sai fora! Sai, bicho! Beijo, fui pro lugar errado. Você vai ficar dando volta aqui. Oi? Aí, vem. Correu. Essa é a entrada da vila. Lembrando que eu tô com orelha de gato, então já sabe, né? Munição infinita. Agora, pra quem não tem munição infinita, vai ter que ralar aqui no começo. Agora uma tática boa aqui que eu aprendi, muitos vídeos de guia aí. Vem aqui, chuta esse cara. Vem do outro lado. Matei o bicho aqui. Chuta esse cara também. Só que pode ser que apareça uma mulherzinha aqui. No vídeo de um canal do Cauro, do cara chamado Big Boss. Aí vem a mulherzinha aqui. Aí você tem que chutar, você tem que matar ela. Ó, subiu a escada, desce a escada. Meu Deus, eu tô dando certo, cara. Por quê? Não! Ó, já tá pegando fogo aqui no estaleiro. Tá acabando. Já tá boinha. Eu consegui fazer na melhor forma possível. Fiquei quase sem vida, parabéns.
Do lado esquerdo tem. Fobia. Bora pra próxima parte, que é a parte da fazendinha. Acho que dá pra fazendinha. Tá aí. De onde eu gosto da parte da fazendinha. Cadê o forasteiro? Essa vaca começa a atacar, é um saco. Aqui tem um tesouro. Boa, boa mira, parabéns. Qual o prêmio? Tirador do ano. Aqui tem um skip. Bacana pra pessoa já aprender aqui. Preciso dar uma chave, não tô com a chave aqui agora. Deixa eu ver se abriu. Acho que não abriu não. Tá trancada. Abriu. Agora vai vir um bicho pequeno. Boa, parabéns. Vocês podem ver, o negócio é bem difícil. Bom, pessoal, parece que o guia deu muito certo. Eu vou nessa. Valeu, parabéns. Obrigado. Parabéns pra mim. Obrigado. Tchau.